Meus amigos da Choir Imóveis, tudo bem com vocês? Tudo tranquilo, meus amigos? Hoje eu tô em Tomazina, no nortão do Paraná, essa cidade querida onde meus pais moram. Estou aqui na propriedade do meu amigo Pedrão, certo, gente? Viemos trazer uma excelente oportunidade para você que procura morar num lugar fantástico, com beleza natural, em uma casa de alto padrão, com uma represa e uma piscina excelente. Vem com a gente que a gente explica. Meus amigos, então dando sequência aqui no vídeo, hoje nós estamos em Tomazina. Tomazina se encontra no norte do Paraná, uma cidade excelente, de qualidade de vida. Dá uma olhada nessa vista que vocês vão ter aqui da futura propriedade de vocês. Gente, uma propriedade excelente, de 2 mil metros quadrados ela tá toda cercada, toda murada, certo? Ela tem mais ou menos 1.800 metros de muro cercada, porém ela passa um pouquinho para lá. Depois do muro, vai ter mais um, uma parte que faz parte do terreno, aonde tá aquelas aquelas palmeiras ali, ó. Basicamente, ali passa uma água, tá? Se você quiser colocar ali, uh, você quiser fazer uma represinha, algum tipo de coisa, também dá, tá? Dá uma represada. Essa represa aqui, é a água que vem descendo de lá para cá de Minas, certo? Que passa em outra represa do vizinho, passa por ali também naquele tabuá que vocês estão vendo, chega aqui na represa e essa propriedade também tem uma mina dentro, aonde vai para a represa. Uma casa de alto padrão localizada aqui no norte do Paraná, em Tomazina, correto? A casa toda de laje, uma área em L. Olha o detalhe do acabamento. Aqui é para quem quer morar bem. Quer residir em uma casa padrão, né? E nisso tá morando em uma das princesinhas aqui do Norte Pioneiro, que é Tomazina. Tomazina tem o rio Cinzas que corta a cidade, certo? Um rio maravilhoso para você que gosta de pescar. Inclusive, após aquela mata ali, ó. Lá na frente, é o rio das cinzas. Então você quer ter um, um botinho, né, Pedrão? É isso aí. Quiser ter um botinho, é. alguma coisa? Pedrão, meu amigo de longa data. Algumas políticas junto, né, Pedrão? Bastante. Hã? Bastante. O <laughs> bicho pegava, né, Pedrão? Vem a próxima aí. Que vem a próxima. Vem a próxima. <laughs> Meus amigos, ó para você ver o padrão do lugar. Todo calçado em sexta vada, tá? Aqui o vizinho já tá fazendo essas muretas aqui. Toda padronizada, onde tem a represa e ele vai estar tá fazendo a casa aqui em cima. Você indo reto aqui, cerca de mais ou menos uns 100 metros. Você vai dar no Rio das Cinzas. Então você que gosta de pescar, aqui você encontrou. A casa está toda murada, uma casa que nós vamos entrar. A senhora que gosta de casa boa, aqui a senhora encontrou. Indo reto aqui, a gente vai sair no asfalto, até o Trevo de Tomazina aqui. Vai dar o quê, Pedro? Um quilômetro e meio? Um quilômetro e meio, mais ou menos. Então, dois minutinhos, você está na cidade de Tomazina. Você que gosta de beleza natural, aqui você encontrou. Eu vou começar aqui pela casa, fazendo bem detalhado. Pra senhora, que gosta de uma casa boa, falar pro maridão aí tirar o escorpião do bolso e gastar o dinheiro. Porque quem manda, na verdade, é a senhora. Né? Na verdade, perdão? É verdade. Pessoal, esses barrigudão aí igual nós, perdão, ficam falando, é, né, quem manda em casa sou eu. Manda nada. Manda nada. Lá em não ca... não é, quem manda lá, na minha casa, quem manda é a mulher, porque que não sei, vai ser diferente? Então aqui, gente, segue o padrão de piso, de acabamento essa área aqui deve ter uns 3,5, mais ou menos, é né, perdão, de largura e uns 3,5 de largura, tá? Então aqui uma garagem cabe três carros, tá? O lugar é padronizado, gente, todo em blindex, tá? Tem toda essa parte aqui que vocês podem estar tá mexendo com uma hortona boa tá fazendo às vezes aqui como já tem piscina você faz um campinho hoje tá em alta questão de futebol, e essas essas quadrinhas de areia né então aqui ele fez um, um quartinho para bagunça ali tem um cercadinho ou se você quiser também criar um canela amarela aqui né um franguinho caipira uma hortona boa dá também e ó a vista que você tem ali já para represa vizinhança sadia um lugar excelente ó Aqui do lado é tudo pecuário, não tem lavoura branca em volta, tá? Aqui eu assino embaixo, tá, gente? Com certeza eu assino embaixo. Olha o padrão. A casa é nova. Essa casa aqui tem o quê? Uns. Cinco meses. Cinco meses, né, Pedrão? Pedrão tá vendendo porque é o seguinte, vamos falar a verdade aqui. Ele tá, tá aposentando. Comprando tá comprando outra. Ele vai pra beira do Rio das Cinzas, só que ele quer uma chácara que, vai, que chega, na, na... Chega, no chega no Rio mesmo. Então ele está vendendo só por isso. Pé direito, alto. A garagem é tudo de laje, tá, gente? Olha o padrão aqui do hall de entrada. A casa extremamente padronizada. Então a gente entra aqui. Você pode fazer aqui um hall de entrada. Tudo certinho. Colocar aquelas. Que ficaria bonito aqui, colocar aquelas bancadas de bandeira de demolição, sabe? Tá? A casa conta. Com três dormitórios, sendo um suíte. Já vamos mostrar para vocês aqui. A senhora que está vendo, se atente aos detalhes aí. Dá uma olhada no padrão dos banheiros. Olha o acabamento. Ó. A casa é alto padrão, tá, gente? Olha a bancada dessa pia aqui, ó. Tá? tudo certinho padrão das torneiras né o pedrão é ele é mais rechunchudo também como eu assim igual eu então ele acabou fazendo uns banheiro grande <laughs> né pedrão <laughs> é verdade então ele acabou fazendo um banheiro maior aqui tudo com soleiro e olha o padrão do quarto cama gigantesca grande e sobra espaço dos lados armário grande também a casa segue todo o padrão. Ele fez essa casa aqui. Na verdade, ele, ele não tinha feito para vender. Né? Então, ele fez uma coisa muito bem feita. Ele não fez para vender. Mas, como ele vai aposentar, ele quer ir mais para a beira do rio ainda. Nós já estamos a 100 metros do rio, mas ele quer ir lá para a beira do rio. Então, né? a vida é uma só, né, gente? A gente tem que fazer os nossos, os nossos gostos. Aqui. É o outro quarto, ó. todos seguem o mesmo padrão, né? o padrão de, acasa... de acabamento impecável. Você está aqui, abre a janela do quarto e está aqui no Nortão do Paraná. Então essa chácara aqui é para você que procura tranquilidade e comodidade, porque você está bem pertinho da cidade, tá? você está muito perto da cidade. Outro quarto é para você ver a amplitude dos quartos. Cama de casal também, armário e sobra espaço. Gente, fala a verdade! Quem que não quer morar num lugar desse aqui? Aqui, uma ideia que eu teria: ou fazer aquela a quadra ali, né? É, Para jogar um campinho de futebol, talvez, aqui do lado. Ou colocar aquelas graminhas esmeralda. Fica é a coisinha mais linda do mundo, gente. Tá? Imagina o senhor com a senhora sua família, com essa natureza aqui em volta, aqui em Tomazina, no Nortão do Paraná, tá? Segue todo o mesmo padrão, a casa, tudo porte, você vê os detalhes, ó, ó acabamento, né, porta de qualidade, fechadura de qualidade, tudo isso aí conta, hoje em dia a gente sabe que não é barato, para você construir uma casa dessa aqui, ela tem aproximadamente 230 metros, se não me engano, vou confirmar com o Pedrão, 240 metros de construção. Aí você faz a conta, tem gente que pode falar Samuel, tá caro. Caro? Gente, hoje em dia, só o pedreiro... Quanto que não fica a mão de obra num pedreiro? E o um acabamento desse aqui tem que ser pedreiro de qualidade. Se for meia colher igual nós, já faz besteira, entendeu? né? Olha o padrão da, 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 das pias. Tudo em box, tudo certinho. Então... A gente tem que levar em consideração quem falar que tá que que né que o valor não vale tudo mais só o terreno aqui hoje está custando mais de 100 mil reais tá 200 mil dá para você ver então assim é oportunidade para você que é morar bem vamos descer Pedro? por aqui aqui é a escada ó a gente vai descer para a parte na verdade que eu mais gosto aí olha que amplitude que ele fez a cozinha e a sala junto, né? Como se fosse americana. Olha o padrão do, da estrutura da casa, tá? Então, gente, é difícil de encontrar casa nesse padrão aqui na nossa região, né? Ah, com um terreno grande desse, que é uma mini chácara, né? Uma chácara de 2 mil metros quadrados. E olha a vista que você vai ter aqui. Vocês vão ver o banheiro. Vocês vão ver o tamanho do banheiro aqui. Dá para jogar bola aqui dentro, gente. Dá uma olhada no tamanho desse banheiro aqui. Olha o tamanho da pia. O padrão do acabamento também. Toda casa é extremamente padronizada. Tá? Olha o tamanho desse box. Aqui dá para... Dá para dois dois tomar banho. Aí, ó. Acabamento até o teto, tá? Meus amigos, não deixe passar uma oportunidade dessa, que a casa é extremamente, essa aqui eu falo, extremamente padronizada, tá? tá? Dá uma olhada na amplitude. Oh, o Pedrão é grandão, igual eu. Onde é que o Pedrão tá? Então, assim, é ampla sala e a cozinha. tá? Você tá aqui, senhor e senhora, sentadão, fazendo frango caipira. Até agora... Que eu tô aqui, já faz tempo que eu tô aqui, que nós ficamos batendo dedo de prosa aqui. Falando mal da vida dos outros, né, Pedrão? É. <laughs> Pedrão, só concorda só. Não passou um carro aqui, só passa morador, tendo em vista que vai ter aqui uma, duas, três. Três chácaras pra frente só, né? Três e essa aqui do, do lado, tá? Até chegar no rio. A piscina, uma piscina de 8 metros por 4, Pedrão. De 8 por 4. Então, uma piscina grande. Que peixe que nós temos ali, Pedrão? Tambacu e Pintado. Tambacu e Pintado. O Pedrão, para quem não conhece, gente, teve um dos melhores pesqueiros que tinha aqui em Tomazina, era do Pedrão. Pesqueiro Pedrão. O bicho era caprichoso. E é um cozinheiro de mão cheia, né, Pedrão? É. O homem, o homem é, é brabo na cozinha, como diz a turma. Quem comprar aqui, a janta tá garantida. Aqui, gente, ó. Eu vou chegar mais perto. Só para vocês terem a dimensão. Aqui os cachorros estão... Estão presos aqui, soltos na verdade, né? isso que eu digo, que ele fechou aqui. Estão soltos por quê? Pra gente filmar. Então ele deixou eles pra essa parte de baixo. Aqui tem um canilzinho deles, ó. Mas dá uma olhada nisso aqui. Quantos peixes tem aqui, Pedrão? 400 tambacu e 10 pintados. 400 tambacu e 10 pintados. Essa represa aqui é grande, viu? Não sei se vocês estão tendo a dimensão. Mas essa represa aqui, ó, Pedrão, eu vou falar pra você, ela beira aí uns. 25 por 30? 25 metros por 30. Tá vendo a água caindo lá no, no cantinho lá, ó? Aqui assim, ó. Essa água, gente, ela tá vindo das, das minas que vem de cima, então ela já abastece outra represa e cai aqui. Aqui cai uma outra água que é do próprio terreno que ele fez o dreno e cai aqui na na represa. Então você tá aqui sentadão, você pode pescar até de molinete, você deixa aqui Joga o molinete pra cá e fica. Ah, quero pescar no rio. Dá 100 metros, você tá no rio das cinzas. Olha a amplitude que você vai ter aqui de terreno. Lembra que nós estávamos lá em cima? Que eu falei onde dava para fazer uma quadra de fute... daquele de futebol de beat tênis ou de... de futebol de areia, de vôlei. Enfim. Ou você pode também tá fazendo horta. Aqui tem espaço para fazer tudo, na verdade. Se quiser fazer horta, fizer as... Fazer as as. as... A quadra também. É uma paz, gente. É uma paz de lugar. Então, uma casa com 240 metros quadrados, tá? Novinha. A casa é nova aqui em Tomazinho, no norte de Paraná. Com represa, tá? Tudo certinho. Agora ele vai continuar mexendo, ó, tá? Ele vai plantar as gramas aqui, vai continuar mexendo, certo? Aqui, lembra que eu falo para vocês? Que aqui no Paraná nós gostamos de fazer carne no espeto. Adivinha o adivinha que, que é isso aqui, ó. O que, que é? O que, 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 que o Pedrão aprontou aqui? O que, que vocês acham que é isso aqui ou não? Isso aqui é uma churrasqueira para fazer costela de chão. Então você pega a costela, coloca o espetão aqui dentro. Coloca um pouquinho aqui, ó. De carvão aqui dentro. Desse lado. Um pouquinho de carvão desse lado e faz uma tampa aqui, Você coloca uma tampona aqui em cima e deixa aí quantas horas? Dá 6 seis horas, oito horas? Quatro horas tá do tipo, mas é porque abafa bem, né? Mas quatro horas tá do tipo. Então você pode fazer isso aí também, tá? Não tem muito segredo essa propriedade, uma propriedade excelente. A gente com o tempo, meus amigos, a gente vai entendendo de construção. Eu também já construí né? e construo ainda. Mas teve uma época que a gente construía bastante. Eu e o meu grande amigo Flávio Zan, prefeito hoje de Tomazina, a gente construía casa para vender. Então a gente entende um pouco de construção. Uma construção dessa, no padrão que ela tá, é caro. Coloca aí 240 metros aí. Se você fizer 240 metros, isso eu estou falando só da casa. por aí reais aí. O um metro que é baixo ainda. Quanto que já dá? Você está entendendo? Daí mais piscina, mais o terreno. O terreno, nós estamos falando aqui de 100 mil, é de mil metros. Um terreno de 200, de, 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 de 2 mil metros, igual esse aqui, no lugar que ele está, que é o melhor lugar do loteamento, é 200 mil. Então, se você fizer as contas, está saindo a perda de custo, tá? Vamos falar, uns vão falar, Samuel, você está exagerando? Não estou, gente. As coisas, vocês são fora do Brasil, as coisas no Brasil não tão, tão baratas não, tá? não tem muito segredo é basicamente isso casa excelente em Tomazina no norte do Paraná até agora só escutei passarinho passando por aqui não tem fluxo de carro ele fez o um muro alto vocês vão me perguntar para que esse muro desse tamanho não é por causa de segurança tanto que a maioria das chácaras aqui nem muro tem às vezes ou quando tem é só alguma coisinha baixinha é para privacidade simplesmente isso você está aqui aqui embaixo ninguém vê Está com a sua família tranquilo. Vizinhança super tranquila e acolhedora aqui em Tomazina, no norte do Paraná. Aqui eu conheço e assino embaixo. Eu moro em outra cidade, né, Perdão. Mas o coração não sai daqui de Tomazina. Tomazina é tem um negócio a mais. A gente gosta demais aqui. Talvez é porque eu seja daqui, né? Meus amigos, não tem segredo. Casa de Alto Padrão, em Tomazina, no Nortão do Paraná, certo? Para o senhor, para a senhora, para você e sua esposa, seus filhos, criar seus filhos aí na tranquilidade do interior paranaense, perto do rio, cheio de beleza natural, aqui você encontrou, certo? Fé em Deus, pensamento positivo sempre, quem tem Deus no coração, não falta nada. Segue o Voo de Drone e vem com a gente, meus amigos!